Queimando todo o cosmo, Shiryu some no céu. Superando a morte do amigo, o grupo de Seiya segue em frente. O guardião da casa de Aquário é o mestre de yoga. E ele é o mesmo mestre que o prendeu em um esquife de gelo para salvá-lo quando ele caiu na casa de Libra. Seu nome é Camus. Chamado de mago da água e do gelo, o poder congelante de Camus se aproxima do zero absoluto. Ele olha para Yoga em silêncio, admirado por sua chegada. Seiya, Shun, vocês vão em frente. Yoga! Eu quero ficar sozinho com Camus. Eu não quero interferências. Nem mesmo de vocês. Yoga. Eu queria... Não. Não tenho nada a dizer. Eu aprendi muitas coisas importantes com você. Eu não sei como eu vou agradecer a você. Mas ainda assim eu vou tentar. Não com palavras, mas com ações. Eu vou usar contra você tudo o que eu aprendi. Muito bem. Então vou ser obrigado a dar uma resposta à altura. Venha, Yoga! Voe, cisne! Lute se tiver coragem. Lutem! Eu vou usar tudo que você me ensinou. Vamos! Eu vou derrotá-lo agora! Pois então, vou mandá-lo para o túmulo de uma vez por todas. Esta é a minha resposta definitiva. Yoga, achei que tivesse aprendido a lição da casa de Libra. Sabe que seu poder congelante não pode me derrotar. Você ainda não aprendeu o zero absoluto, a força congelante máxima. Sem chance. Yoga, você pode até tentar, mas saiba que seu poder nunca vai se equivaler ao meu. Círculo de gelo! Dance, meu cisne! Oh! E diamante! Será possível? Como o cosmo dele conseguiu se expandir tanto? Mesmo que não atinja o zero absoluto. Execução Aurora! Eu juro que vou elevar a minha força até o seu nível! E então vou derrotar você! Impossível! Não engate! Vencedor! Sentiu isso? A essência da minha força congelante! Você realmente acha que eu vou perder? Lutem! Desista, Yoga! Você não vê, Yoga! Seu corpo não aguenta mais! Ataque! Eu juro que vou derrotá-lo! Isso é tudo? Achei que tivesse aprendido a lição na casa de Libra. Sabe que seu poder congelante não pode me derrotar. Você ainda não aprendeu o zero absoluto, a força congelante máxima. Sem chance. Você sabe o que é isso? Sabe, Yoga? O zero absoluto. A temperatura em que os átomos são completamente congelados.
Sim, para destruir alguma coisa tem que ser em nível atômico. Parar a atividade dos átomos. É a excelente estratégia baseada em gelo. Mesmo que não atinja o zero absoluto, Camus, eu juro que vou elevar a minha força até o seu nível. E então vou derrotar você. É agora. Congelamento do cisne. Círculo de gelo. Vencedor! Devo sempre manter minha frieza na batalha. Seus capangas jamais poderiam derrotar um cavaleiro. Yoga, seria melhor ter ficado adormecido naquele esquife. Você não tem nenhuma chance de me derrotar com esse poder. Agora eu vou mostrar a você o que é um poder congelante. Aceite que sua derrota está completa. Volte imediatamente para o seu túmulo gelado, Yoga. Execução, Aurora! Prepare-se, Yoga. Vou sepultá-lo no gelo mais uma vez. Sinta meu esquife de gelo! Prepare-se para dormir eternamente, Yoga. O quê? Não é possível! Ele quebrou o esquife de gelo por dentro! Para conseguir romper o esquife, é preciso um ar frio de 273 graus negativos. Ou seja, zero absoluto. Ele estava inconsciente e mesmo assim conseguiu isso. Meu mestre, acho que já disse. Mesmo que não atinja o zero absoluto, jurei que iria chegar ao seu nível pelo menos. E então iria destruir você! Vou vencê-lo com todo o meu poder, Camus. Afinal, sou seu discípulo. Então nós veremos se consegue mesmo lidar comigo. Lutem! Incrível! Yoga, não se luta. Você ainda não tem chance de me derrotar. Uma armadura de ouro só vai congelar. Sinta o punho supremo do cisne! Execução! Enquanto eu estiver usando essa armadura de ouro, seus ventos congelantes não vão conseguir me ferir! Yoga, será mesmo possível? Você dominou a habilidade para alcançar o zero absoluto? Ele precisa manter a calma, mesmo sem dizer nada. Suas palavras chegaram à minha alma. Camus. Isso é tudo? Execução, Aurora! Então, Yoga, ainda pretende lutar? Vamos, desista. Está bem de congelar até a morte. Camus, eu ainda não lhe mostrei tudo o que tenho para lhe mostrar. Minha armadura de ouro está congelada. Yoga, você conseguiu superar seu mestre. Superou a mim e atingiu o zero. Porém, você não tem um golpe que aproveite esse poder congelante. Agora, prepare-se. Juro que desta vez vai morrer. Agora vou dar a você o descanso eterno, Yoga. Você lutou muito bem, Yoga. Vencedor! Obrigado. Camus, meu mestre. Enquanto o cisne tiver suas asas, como pode gerar um poder do mesmo nível que o meu? O Yoga está inconsciente.
Não! Isso é a execução Aurora! É inútil! A execução Aurora eleva meu poder congelante ao máximo! É meu golpe mais poderoso! Você resistiu a ele. Resistiu umas poucas vezes. Mas não significa que possa imitá-lo. Vou fazer você sentir a verdadeira execução Aurora. Não importa, Yoga. Você vai ter que me enfrentar como um igual. Um floco de neve. Nesta época. Seiya! O cosmo de Yoga está se despedindo de nós. Não olhe para trás, Shun. Vamos. Estamos quase na casa de peixes. Nada mal, Yoga. Você conseguiu suportar. Suportou muito bem a minha execução, Aurora. E lançou sua própria. E também arriscou a vida para atingir o zero absoluto. Você conseguiu. Seu cosmo superou muito o do seu mestre. O sétimo sentido. Você despertou o cosmo máximo. Muito bem, meu pupilo. Você realmente aprendeu tudo o que eu sei. Queria que você usasse esse poder para que assim conseguisse atingir seu objetivo. Meu desejo é que você siga sempre em frente. Mas é uma pena. Infelizmente, eu não posso fazer mais nada. Me perdoe, Yoga. Camus, você arriscou sua vida. Você me guiou para que eu aprendesse o ser absoluto. Eu quero que saiba que nunca vou me esquecer de tudo que me ensinou. Obrigado, Camus, meu mestre. Querido. Adeus.